Bom dia, turminha do Berçário 1. Tudo bem com vocês e com as famílias? Espero que todos estejam bem. Eu sou a professora Mayara, do Céu Dom Doce. E hoje, turminha, a nossa vivência vai ser história. Uma historinha bem legal sobre uma borboleta. Olha ela aqui. Uma borboleta que quebrou a sua asinha. Será que ela vai conseguir arrumar essa asinha, turminha? Vocês gostam de borboletas? Qual é a cor da borboleta que vocês mais gostam, hein? Elas são coloridas, não é verdade? E aí, animados para ouvir essa historinha? Espero que sim! Então, vamos lá? A historinha de hoje, turminha, se chama A Borboletinha que Quebrou a Asa. Era uma vez uma borboletinha que estava voando, voando pela floresta assim que o sol nasceu. Ela resolveu sair de casa e logo dar um passeio. Estava passeando e era primavera. As flores tinham começado a sair. Estava acordando, assim como a borboleta. Assim que a borboleta estava passando pelo jardim, viu as flores, que lindas! Só que ela ficou olhando, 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 olhando e de repente, pá! Bateu na árvore e caiu no chão, turminha. Nossa! A pancada foi tão forte, turminha, que ela bateu a sua asinha na árvore e caiu no chão. Assim que tentou se levantar, percebeu que não conseguia voar. A sua asinha tinha quebrado. E agora? Como a borboleta iria voar de novo? A borboleta começou a chorar, chorar, chorar. E o caracol que estava passando por ali escutou alguém chorando e foi perguntar: "Olá, borboletinha! O que houve?" Ela, chorando muito, falou: "Bati a minha asinha na árvore e quebrou a minha asinha, olhe!" Nossa! O caracol ficou com tanta dó da borboletinha que resolveu ajudar. Ele disse: "Calma aí, eu já sei quem pode consertar a sua asa." Quem? Quem será, turminha, que consegue consertar asa de borboleta? Vocês sabem? O caracol disse que sabe. Então ele falou: "Vou levar você na casa da cigarra." A borboleta disse: "A cigarra? A cantora? Ela sabe arrumar asa de borboleta?" O caracol então falou: "Sim, ela deve saber. Vamos lá, vamos lá." E os dois foram na casa da cigarra. "Cigarra, cigarra! Olá!" Estava a cigarra já saindo com seu violão para cantar. "O que houve?" "A borboletinha quebrou a asa. Será que você sabe consertar asa de borboleta?" "Não, eu não sei arrumar asa de borboleta", disse a cigarra. "Eu só sei cantar. Infelizmente, eu não vou poder ajudar. Eu não sei arrumar asa de borboleta." A borboletinha começou a chorar mais ainda. "Voar, voar!" Pois a cigarra não sabia arrumar a sua asa. Então, eles foram em outra casinha, na casa da abelhinha. Bom, a abelhinha tem asas também. Será que ela sabe arrumar asa de borboleta? O caracol logo perguntou: "Abelha, abelha, você sabe arrumar asa de borboleta?" "Não, não, não. Eu não sei arrumar asa de borboleta. Eu só sei fazer mel." Ah, que pena, né, turminha? A borboleta também não sabia arrumar
a asa da borboleta quebrada. Bom, o caracol teve uma ideia. Disse assim: vamos na casa da formiga. A formiga? Trabalhadora? Sim, a formiga conhece todo mundo aqui na floresta, porque ela anda por toda parte. Será que ela vai saber, turminha, arrumar a asa da borboleta? Então lá foram os dois, até a casinha da formiga. Chegando lá, perguntaram para ela: formiga, formiguinha, você sabe arrumar asa de borboleta? Não, não, eu não sei arrumar não. Eu sou muito trabalhadora, mas eu já vi alguém que faz costuras com umas teias. Sabe quem é? Ela pode ajudar. Quem será, turminha, que faz teia? A aranha, disse a formiga. Vão lá na casa da aranha. Possa ser que ela saiba costurar. A borboletinha e o caracol ficaram felizes. Foram correndo até a casa da aranha para ver se ela sabia arrumar a asa da borboleta. Chegando lá, turminha, a aranha estava trabalhando numa costura que pediram para ela. Na casinha dela tinha várias linhas e teias, né? Porque a aranha faz muitas teias. E aí, logo perguntaram: Dona Aranha, Dona Aranha, o que houve? Você sabe arrumar a minha asinha? Infelizmente, eu bati numa árvore e ela quebrou. Deixa eu olhar, borboletinha. A aranha olhou a asinha da borboleta e disse que sim, poderia arrumar sim a asinha da borboleta. A borboleta ficou tão feliz, que até parou de chorar. A aranha foi lá, começou a tricotar uma asinha nova para a borboletinha. Pegou a sua teinha e foi lá fazer uma asinha. Venha cá, deixa eu me costurar. E foi, ó, costurando, costurando a asinha da borboleta e deixou lá um pouquinho para a asinha se recuperar. Foi que aí, turminha, como um passe de mágicas, a aranha tirou a teia e olhe só, a asinha da borboleta estava nova de novo. Então a aranha disse: tenta voar, vê se funcionou. E assim foi. A borboletinha começou a bater as asas e, yupi, começou a voar, turminha. Voou, voou e ficou muito agradecida a aranha e o seu novo amigo, o caracol. Porque os dois conseguiram, né, ajudar a borboletinha a voar novamente. Ela falou: muito obrigada, aranha. Muito obrigada, caracol. Estou muito feliz por vocês terem me ajudado a consertar minha asa. Ai, que bom. Vou poder continuar voando e olhar a primavera, porque eu amo essas flores coloridas. Yupi! E assim, turminha, todos ficaram muito felizes por ter ajudado a nossa borboletinha a voar novamente. E aí, vocês gostaram dessa historinha? Espero que tenham gostado. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!